É isso aí, galera. Começando mais um Mês ao Viver. Depois de tanto tempo, né, sem um Mês ao Viver. Voltou. O Pepe enfrentando problemas aí, de horários, né? E o Donati não tá aqui com a gente, porque o Donati... É, ele tá namorando, né? Muito quando, sério, quando então começa é começa a namorar, começa não, né? Já tem um tempinho, mas dá uma afastada, né? Dá uma afastada, né? Vai comer fundizinho, né? Vai pra lá, vai pra cá. E a gente é solteiro, fica mais fácil, né? Pra mais gente fácil. Ir pra lá e pra cá. E começando, né, o Mês ao Viver de já com essa tragédia, né? Não, a tragédia não foi uma tragédia, né? Mas foi um jogo mal, né? Um jogo mal. Então, na verdade, eu acho que o problema do Palmeiras é que vem de uma derrota, né, contra o Barcelona no meio da semana, que não foi digerida ainda, né? Ninguém aceita muito bem aquela derrota, porque o Palmeiras tinha condição de sair com o melhor resultado, tomou o gol no finalzinho lá nos acréscimos, e perdeu, e hoje o Palmeiras, por incrível que pareça, ele iniciou o jogo muito bem, criou chances, teve oportunidade, estava tocando bem a bola, o Cruzeiro não tinha dado um chute no gol, e aí tem aquele lance do Thiago Neves que, na minha opinião, falha do Prass, totalmente falha do Prass, infantil a saída dele, o Prass ele tem uma mania de se jogar antes da bola, sei lá, ele se joga, e qualquer jogador que dá uma cavadinha vai acabar fazendo gol, foi o caso do gol do Thiago Neves. Após o gol do Thiago Neves, o Palmeiras desligou, né? O Palmeiras parou de jogar, trouxe o Cruzeiro, né, pra cima e o Palmeiras parou de jogar. E o segundo gol, que também eu achei que foi uma falha do Prass também, eu sinceramente eu acho que dava pra ter pego aquela bola. E enfim, eu acho que o Jailson, eu acho que ele pode aparecer aí. Eu acho que mas ele não vai tirar, né? Não vai tirar o Fernando Braga. Acho que não tem que ter jogador com status de intocável no elenco. Assim tem que tirar o Tchê. Aí o torcedor aí abriu a porta do estúdio e tocou o pau. Então, eu acho que não tem essa de jogador intocável. Se o cara não tá vivendo um bom momento, tá tendo algumas falhas, tem que sair. Até porque o Jailson, ele foi pro banco do Palmeiras invicto, né? Ele não perdeu com o Palmeiras ano passado, ele ajudou muito o Palmeiras a ser campeão brasileiro. E o Prass recuperou, ele perdeu a posição, aceitou, mas eu acho que é o momento do Jailson voltar. Enfim, o Prass voltar a treinar, recuperar, porque, cara, tem clássico agora contra o Corinthians. Não sei como que tá a cabeça do goleiro, sabe? Tipo, de tomar, pô, falhei no jogo contra o Cruzeiro, agora eu vou pegar o Corinthians, se eu falhar de novo. Enfim, sei lá, eu colocaria o Jailson, até pro merecimento, que eu acho que... Pelo que ele fez o ano passado pela gente, enfim, eu acho que esse. O Prass ele tinha falhado em alguns jogos, aí ele voltou, fez uma defesa importante. Ele fez uma defesa importante. Qual que foi aquela que ele pegou assim bem. ele fez uma defesa importante aí, agora ele voltou a falhar. Eu acho que o Cuca não vai tirar, né? Não vai tirar. Eu acho difícil sacar ele do time, né? Mas vamos falar de um jogo em si. Primeiro tempo, o Palmeiras. Até que não fez um jogo mal, né? Primeiro tempo. O Palmeiras não estava chegando efetivamente, mas estava tocando bola, estava igual o primeiro tempo do Palmeiras e Barcelona, mais ou menos. Sim, sim. Eu acho que o problema, cara, é que assim, o Palmeiras ele está se preocupando exclusivamente em contratar um atacante, cara. É uma novela, né? Tudo que envolve o Palmeiras vira novela. E eu sinceramente, eu não vejo esse meio de campo com o Zé Roberto, eu não vejo... Sei lá, as laterais, você não vejo um time estruturado, cara. Você coloca o Zé Roberto no meio, infelizmente você perde um pouco de velocidade e ele não aparece tanto. Não aparece. Não é uma crítica para o Zé Roberto, né? Às vezes a gente fala, a galera fala, você tá cornetando, você é isso. Não é isso. Uma crítica num todo, né? Eu acho que o Zé Roberto no meio, ele deixa o time mais lento. Deixa o time mais lento. Como que quando o Guerra tá em campo, muda. O time fica mais veloz, ele toca rápido, enfim. Então eu acho que o Palmeiras não sei, mas eu acho que quando o Palmeiras entra com o Zé Roberto no meio, pra ser a criação do time, o Palmeiras perde um pouco. Porque você não vê ele aparecendo, você não vê ele tocando a bola, lançando, você não vê. Ele é mais um cara que fica lá marcando, tal, cobrindo. E o Palmeiras trouxe o Veiga, que vai aparecer, vai colocar o cara com 30 minutos de jogo, que é um cara também que entra, às vezes não ajuda muito. Geralmente ele entra no sufoco, né? Quando o Palmeiras tá perdendo e precisa, coloca o Veiga. Enfim. Então, o Palmeiras, então, tava nesse primeiro tempo, não tava efetivo, mas tava tocando a bola, tudo. O Cruzeiro chegou 4 vezes, se eu não me engano, no primeiro tempo. Chegou 4 e fez 2 gols. Foi igual o jogo da Copa do Brasil, né? Sim. Dois lances que, na minha opinião, tá? Na minha opinião, era defensável as duas.
E eu acho que a partir do momento que o Palmeiras tomou os gols, o Palmeiras desliga, né? Tem aquele botãozinho. Tem um botão. Que o time entra em parafuso. Aí o Palmeiras já tomou outro gol, que a bola desviou. Dava pra pegar também essa bola. Eu acho que né? dava também, cara. Mas aí acabou entrando. E aí fica aquela zona, né? Porque aí fica o Mina indo pro ataque. E aí fica aquela confusão, bola alçada, bicão, Palmeiras sem para. Sem falar também nessa atuação do árbitro, né? Que foi medonha também. Sim, sim. Tinha... Eu acho que... Cara, foi pênalti claro, né, velho? Foi pênalti, teve um amarelo que ele não deu lá, né, claro, também. Claro, e ali também poderia mudar o jogo. Porque um pênalti ali naquele momento, se o Palmeiras abre pra cara ali no comecinho do jogo, que era no começo do jogo, mudaria o jogo. O Palmeiras podia dominar o jogo. Enfim, então, às vezes, erros como esse aconteceu contra o Grêmio também. Um lance parecido que o juiz não deu em cima do Egídio. Então já é o segundo lance aí meio que... Enfim, cara, é complicado, mas isso não tira que a atuação do Palmeiras não foi boa no contexto geral, né? Depois que fez o gol do William, o Palmeiras podia ter, teve chance de fazer, mas não fez. Enfim, cara, agora é tomar essas lições, né, e enfrentar o Corinthians quarta-feira, clássico importantíssimo, não só porque é clássico contra o Corinthians, mas é porque eles estão vivendo um momento muito bom, eles estão... Estão dando uma sorte do caralho líder também. Líder do campeonato, disparado, e assim, é um jogo... Clássico é clássico, não tem favorito. Então eu acho que se o Palmeiras consegue ganhar do Corinthians em casa, além de aumentar a moral, dá uma baixada neles também. Então é muito importante esse jogo de quarta-feira. A gente já tem a volta, né, do Felipe Melo, né? Na verdade, eu não sei se ele volta, porque o problema dele, ele recuperou da coxa, ele tá recuperado. Ah, mas ele tá jogando, tá treinando. Mas ele operou com a mão. Ele operou a mão Eu não sei se ele. Mas ele já tá treinando, já de boa? Eu não sei se ele vai estar apto para o jogo, tipo, em si. Mas enfim. Faz falta o Felipe Melo, cara. Apesar que o Bruno Henrique é um belo jogador. Eu acho que ele agregou bem, ele é um jogador inteligente, tem um bom passe. Ele é um cara legal, um cara. Cara, ele é um bom jogador, ele é um bom jogador. E, enfim, eu acho que vai sobrar pro Tietchan, cara. Mas quando o Felipe Melo voltar, porque o Tietchan tá muito mal. Tá mal, eu gostava do futebol do Tietchan, mas atualmente... Cara, eu sempre fui fã do Tietchan, velho, mas ele tá muito mal. Muito, muito mal. Ele não consegue mais, ele domina, pode observar o jogo dele. Pisa na bola, toca pra trás. Pisa na bola, toca pra trás. Você não vê ele tentar nada. Você não tenta ele ir pra cima. Ele tenta um chutinho ali de esquerda, mas é um mascado, né? Tá mal, cara. Eu acho que nenhum time tem que ser refém de jogador. Quando pode ser qualquer um. O jogador tá mal, banco, cara. Dá chance. Vamos fazer uma análise vamos fazer desse último jogo? O Fernando Prass falhou, né? Na minha opinião, ele foi o principal. Eu não sei, eu acho que foi determinante, cara, a falha dele no primeiro gol. Eu acho que ali o time deu uma desligada, então eu acho que uma nota pra ele, eu botaria, cara, 2. Caralho, 2? Pra mim foram os dois gols, cara. E no terceiro, não vou falar que falhou, mas era defensável também. Aí vamos lá, dupla de zaga, o Mina e o Luan. O Mina e o Luan. Cara, o Mina, cara, eu sou joga foda do muito, Mina, joga muita muito, bola, aí vai ser foda perder esse cara. Muita bola, além de desarmar, além de, sabe, ele tá sempre com vontade, correndo, vai pra cima, vai pra frente, volta, cabeceia. Eu dou nota 7 pra ele. E vai ser foda, né, porque se o Palmeiras vai perder ele uma hora, vai ser foda. Na verdade, pelo que a gente, né, viu aí, eu acho que o Barcelona vai levar ele na metade do ano que vem, né? Pelo acordo que o Palmeiras fez com o Barcelona. Tem mais aí, sei lá, mais um ano aí com ele. É importante, cara. Muito bom jogador. Muito bom. Então nota 7 pro Mina. E pro Luan? Cara, o Luan é um bom jogador. É rápido, veloz. Você vê, não foi os gols que o Palmeiras tomou, difícil. A culpa, eu acho que... Foi culpa da zaga mais no último gol, né? Que a bola... Eu dou nota 6 pro Luan. E aí vamos lá pro Egídio. O Egídio é aquele negócio, né? É tipo um amor e ódio, né, o Egídio? Porque, cara, ele é complicado. Ele sempre, quando é pra ele tocar a bola, ele cruza. Quando é pra cruzar, ele chuta. Ele nunca faz o que tem que fazer. Mas, enfim, cara, não sei. Não vi ele como um defeito, não vi ele como uma falha. Sei lá, dona tá 5. É médio. Ele sempre tá na média, né? É difícil falar assim, porra, a gente jogou pra caralho. Mas enfim, dona tá 5 pra ele. E aí a gente vai. Vai ter o Mike. O Mike também. Jogou mal hoje, né? Mais ou menos, mais né? Ou menos. Você vê? Mais ou menos, enfim, eu também dou nota 5. Foi médio. Bem médio. Então. Né? E. Aí tem o meio. Bruno Henrique. Eu acho que fez o papel. Não teve nada demais assim. Tem alguns passes importantes, nota 6 pra ele. Agora o Tietchan, né? Tietchan, muito mal, velho.
Nota 3, né? 3, muito mal, cara, muito mal. Muito, é, ele não tá mal. Ajudando muito, péssimo. Né? Merece um banquinho já. Merece, cara. Um banquinho pra quem mais agora, gente? Zé Roberto? Zé Roberto também não... Cara, não aparece muito, eu não sei, cara. Ele no meio, eu não vejo ele com a posição dele, cara. Eu acho que no meio você tem que ter um cara bem mais dinâmico, um cara que é, sempre fora aparece a idade no também, jogo. Né, que já... E ele não é esse cara. Eu não vejo ele criando, eu não vejo ele, sabe, dominando o meio de campo, como o Guerra faz muito bem. Então eu acho que ter ele no meio de campo como um fator de criação não é legal, cara. É. Eu dou nota 5, porque acho que fez o básico ali, não fez nada demais. Quem mais agora? A gente tem o, agora a gente Roger tem... Guedes, né? Roger Guedes, cara, Roger Guedes eu acho ele que jogou bem, ele jogou bem. O Roger Guedes, ele quando... Não sei, depois que ele tomou aquela bronca, aquela cornetada da torcida, né, que pegou no pé dele, ele começou a jogar bem. A torcida ficou pistola com ele. E eu acho que hoje foi o principal arma do time, foi ele, cara. Foi, todas as jogadas de perigo, assim, foram pelo lado dele. Depois que o Kane entrou, melhorou isso, mas, enfim, Roger Guedes, 7. William, né? Deu assistência. 7. E o William fez o gol. Cara, o William, ele sofre o mesmo problema que o Borja sofre, por exemplo. Ele joga isolado. Isolado, né? Fica isolado. Então, o que acontece? Ele recebe só bicão, tijolo, né? Só bicão, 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 ele não aparece muito. É o que acontece com o Borja. Então, eu acho que até vem por causa do meio. O meio não tem aquela criação, você não vê aquele toque de bola. Então, ele fica meio sozinho, né? Mas fez o gol, então eu dou nota 7 pra ele também. Nota 7. E a gente faltou algum? Dudu. Opa, cuspi. Dudu, cara, sei lá. Dudu foi mal hoje, né? Dudu hoje. Meio sumido, né? O Dudu, eu sempre falo que ele é o combustível desse time, cara. É verdade, quando ele tá bem, não joga. Quando ele tá bem, o time voa, cara. Agora, quando ele tá meio sumido, é aquela coisa, sabe? Então, nota 5 pro Dudu, porque não apareceu muito. É. Isso aí. Então, a gente. Vamos fechar esse jogo aqui de hoje. Bola pra frente. Bola pra frente. E o jogo suposto, não dá pra falar do time de quarta-feira? Já dá pra gente ter uma noção? Cara, não dá porque o Cuca, ele é... né? Você sabe como ele é, né? É, ele pode ser que invente alguma quando coisa. Quando você acha uma coisa, ele vem com outra e muda, enfim. Mas, pelo que ele sempre tá escalando aí, eu acho que ele não vai mudar muito do que vem hoje. Não sei se ele vai ter o peito pra tirar o prazo, né? Eu acho que ele deveria, mas eu não sei. Enfim, eu acho que vai com prazo. Na lateral vai vir o Mike, provavelmente, o Luan e o Mina. Na lateral esquerda, aí é uma... Eu acho não que sei se vir... ele vai vir com o Egídio. Eu testaria o Michel Basso na esquerda. Eu acho que vai vir com o Egídio mesmo, viu? Eu acho que o Michel Basso, ele tem um potencial forte ali de bola parada, de chute. E ele é menos xarope que o Egídio. Então, para esse clássico, eu acho que o Michel Basso poderia aparecer na lateral esquerda e seria, cara, uma baita aposta de colocar ele ali. Enfim, mas... vamos ver. E aí, vamos lá pro meio. No meio, eu acho que ele vai colocar o Thiago Santos, que não jogou hoje. Ele tava pendurado hoje. Eu não sei se ele não jogou por causa disso. Ou se foi uma opção mesmo. Mas eu entraria com o Thiago Santos, porque ele é um cara mais... ele pega mais marcador. Né? O Corinthians tem um meio com o Rodriguinho e Jadson, que eles são a cabeça do time. Então eu acho que tem que ter um cara ali pra, sabe, grudar no Jadson, grudar no Rodriguinho. Eu entraria com o Thiago Santos no meio. Entraria com o Bruno Henrique também no meio e torcer pro Guerra voltar, né? Porque eu acho que ele tá gravando. A criança já tá bem, ele já deve estar também, a cabeça dele já deve estar boa. Já deve estar mais tranquila e um cara muito importante, né? Porque a gente jogou aí dois jogos sem meio, né? Sim, exatamente. Então eu entraria com o Thiago Santos, Bruno Henrique e Guerra no meio. E aí eu entraria com o Roger Guedes, o Dudu e o William, né? Não sei como tá o Borja, mas eu acho que eu entraria desse jeito. Né? O Keno, cara, o Keno, o Keno é um cara... Cara, eu gosto muito do Keno, porque... Ele vai pra cima. Ele vai pra cima. A pedalada, é difícil pegar a pedalada dele. Um X1, ele é realmente muito bom. Eu acho que eu pegaria, mas é difícil. Realmente muito bom. Então, assim, eu acho que... É que o William sempre faz os gols e acho que é um cara importante. E o Roger Guedes tá vindo numa crescente. Mas o Keno, cara, tá pedindo passagem. É bom abrir o olho ali, porque... Eu acho que a hora que ele entra, voltar pro time titular, ele não sai mais, cara. E no ataque a gente vai com o... Dudu, William e Roger Guedes. Acho que não vai mudar isso. Mas é muito importante porque o Guerra, cara, ele é totalmente diferente, né? O Guerra, o Palmeiras ganha muito qualidade, passe, lançamento, ele segura a bola. É um cara muito inteligente. Então o Palmeiras ganha muito com a volta do Guerra. Então a gente tem que ficar ligado, né? Que eles, além de estar jogando bem, né, os gambá, e tem um cagado também, então tem que ficar esperto. Estão dando tudo certo pra eles, mas... Bom, quarta-feira vai acabar isso. Palmeiras vai ganhar esse jogo e vai acabar com essa invencibilidade. Já dá um palpite, deles, já. Mano. Pode dar um palpite. Cara, eu vou chutar 3-0, mano. 3-0? Eu falei pra um corintiano amigo meu que pode ganhar 3-0. Ele deu risada, zoou e tal. Eu falei, mano, mas tem 3-0. Pode anotar aí, velho. 3-0. Eu acho que vai ser 2-0 o Palmeiras.
Um no primeiro tempo e um no segundo tempo. Cara, é uma bela vitória, porque não só, né, como eu falei, tira a invencibilidade deles, né, dá uma diminuída da diferença, mas aí o Palmeiras ganha motivação, né, porque um clássico faz isso, o Palmeiras ganha motivação. Enfim, eu espero que o Palmeiras vá com tudo pra cima deles e faça um belo jogo. E a gente tá falando também de contratação, cara, que tem o caso novela Diego Souza, né? É, já tá, ó. Tá novela, pior que... A novela DS7. Tá complicado. É, ontem, né, na sexta-feira, falaram que era o dia D, que é onde ia ser decidido, e na sexta-feira não aconteceu nada. Eu falei, já tinha até falado, ah, já era, ele não vai sair do esporte. E aí ele não foi, né, viajar. E aí no sábado de manhã a gente pegou, né, teve essa surpresa, ele não foi treinar, falou que tava com problema pessoal, mas falaram que ele foi pro Rio pra negociar com o empresário, com alguém do Palmeiras. Eu acredito que ele vai vir agora, porque ele ficou mal no esporte, né, o presidente até admitiu negociar ele devido a esse episódio aí da falta do treino. Eu acho que tomara que ele venha, né? Que vai ser, cara, tem muito cara falando, né, Diego Souza não tem que vir. Cara, ele joga muita bola, cara. Ele vai cair como uma luva nesse ataque. Ele é um bom jogador e o Palmeiras vai ganhar muito se ele vier. Eu quero muito que ele venha, de verdade. E fora ele, né, tem outros nomes rondando, como, por exemplo, Vargas, né? Vargas, cara, um bom jogador, jogador rápido, jogador de seleção. Enfim, também é se vier, um bom jogador. E tem, acho que, se eu não me engano, especulação de lateral esquerdo, parece. Palmeiras. Mas quem procurou jogar o ex-Barcelona lá, o Adriano, que tá no Beşiktaş. Sinceramente, não sei se isso aconteceu, se foi só uma sondagem. Enfim, o Palmeiras ainda tá no mercado, tá procurando melhorar. É, lateral, tinha que reforçar a lateral, né? E, enfim, são essas até agora as novelas, né, do Palmeiras. Espero que bastante tenha, novela, né? Espero que tenha, logo já tenha resolvido tudo já. E vamos mandar um abraço pro pessoal aí, que tá sempre pedindo, né? Cara, a gente vai mandar um abraço especial, porque faz muito tempo que ele pede esse abraço, e é um cara que a gente gosta, um amigo nosso, que é o Sidney, cara, lá da Caribe, é uma balada que a gente sempre cola lá. E ele sempre pede pra gente mandar esse abraço, então, ó... É, a gente sempre... Não esqueceu dessa vez, hein, mano? A gente sempre vai, ele sempre fala, manda um abraço pra mim, pá... Também vou mandar um abraço aqui pro pessoal aqui que comenta os vídeos. Vamos ver quem tem aqui. O Estevam Feitosa. É bastante gente, hein? O Ebert Santos. Um abraço também. O Tyson Andrade. André Freitas. Daniel Pisaneschi. Vi Nascimento. O que tá fazendo? Tô anotando aqui. Daniel Gidra. Academia CEP. A Fabiana Souza comenta aí todos os vídeos. Ela tá sempre comentando, a Fabiana Souza, Diogo Sepp, o Enki Júnior, Janaína Santos, é gente pra cacete, viu, gente? Garfield, Gustavo Molins XT, Rafael Ferreira, Jack Games, William Leone, Confuso Rei, Confuso Rei, gostei desse. Diego Assis, tem bastante gente, hein? É gente de todo lugar do Brasil. PH Gamer, já falei esse, né? Falou. O JLM Malaca, o Rafa Lima, Vitor Nadotti, Davi Silva, Vitor Campos, Vinícius Oliveira, Gislene, Jorge Henrique também, comentem todos. Jorge Henrique tá pedindo volta do Mesa Verde. Então tá aí, Jorge Henrique, pra você, especial, hein? O Lucas Rodrigues, Altemar Souza, Matheus G, e é muita gente. Aí no próximo a gente já manda mais, né? Isso, então agora a gente tá voltando com o Mesa Verde. A gente já tá reformando o cenário. E a gente espera voltar aí pra pegar firme. Então, vocês que queiram ser lembrados aí, manda pra gente aí no canal, lá no Face, pra gente mandar um abraço pra vocês lá. Que a gente tem que falar? O jogo tão 9:40. Lembrando que o jogo é quarta-feira, Palmeiras e Corinthians no estádio do Palmeiras, na Arena do Palmeiras. Eu acho que é o jogo da TV, né, se eu não me engano, 9:50, o horário do jogo. E é isso, cara, jogo importante, vamos torcer pro time entrar ligado, né? Que é um jogo realmente bastante importante. E, cara, vamos ganhar deles, né, mano? Tem que ganhar. Mano, eles são freguês. É dia 12, ó. 12 de junho de 93, o Palmeiras campeão paulista. Eles podem tá invicto, tá jogando uma bola, não sei o quê. Mas, mano, chegou agora com a gente aqui, velho. É dia 12, ó. 12 de campeão de junho de 93, 12 do Marcos e 12 quarta-feira. 12 do Mike, e ele que vai fazer o gol. E vai ficar assim, ó. Apontar aqui, ó, pro Marcos.
E é isso aí. Grande prazer em receber o Renan Pepe aqui. Receber não, tio. Já tô na casa já arrumado. E é isso aí, galera. Vocês se inscrevem. Tá certo, né? Se inscrevem. É, se inscrevam aqui, ó, mais ou menos aqui, ó. Vou foder o batata. E aqui eu vou colocar aqui, ó. Não, nem vou colocar nada. Aí é foda. Então, e o que mais? Se inscreve aí, compartilha, ativa o sininho que é importante. Eu vou fazer o vlog aí do Palmeiras e Corinthians. E vai ganhar e a gente vai estar lá. E vocês assistem, compartilham, divulgam, eu falo com o meu amigo. Ativa o sininho, pá. Ativa o sininho e é nóis. Grande abraço e até a próxima, rapaziada. Puta, não gravou, mano. Não, eu vou te bater, mano. Brincadeira, que eu não pegadinha, mano. Caralho, eu vou te bater, mano.